E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. 3, 2, 1, tei. Good look pra todo mundo aí. GB Bala Doida. Tava interagindo na live? Tava. E tava falando que o cara é cheatado. Cupom CALVO, 30% de bônus pra gente abrir 10 Invisible. A gente vai precisar de $220. Mais a grana pro Skip Head, $200. $200 vai virar 260 e pé. Skip Head de 4%. Já vamos chegar aqui naquele jeitão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Porque se a gente tivesse aberto as 10 de primeira, a gente teria já perdido tudo. Sendo assim, boa sorte, meu querido. CSGO.net, cupom CALVO, vamos ver se o inscrito... Meduzinha! 2. Entramos agora no saldo real. Nossa, gelei. Gelei. Ah! Uhul! $900! Cê é louco, irmão! Chama, GB Bala Doida! Não tem esse M4. Irmão, você pode escolher Karambit, Crimson Web, Kukri, Slaughter, Butterfly, Ultraviolet, Butterfly, Stained. Só a nata. Talon Marble Fade é o que tu quer? Talon Marble Fade é isso que ele quer, é isso que ele vai ter. E ainda tem $130, mas... Tu vai falar, ah, Saulo, maluco. 14. 14 head de 4,28%. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Ah, 8. Deixa eu ver o provérbio. 9, 9, 8, meu Deus do céu. Vamos voltar pro trabalho aqui. É 10 skip head, mano. É 10 skip head. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos voltar pra lá. Vamos voltar pra lá. Caixa invisible, irmão. Será que dá pra vir mais uma casinha? Eu não peço Hal, não peço Gangner, não peço Prince, não peço Wild Lotus, eu peço uma K-Case Hardened, apenas. Apenas uma K-Case Hardened. Será que dá? Ai, no meio de duas Alp Gangner. Mano, vou fazer o seguinte, vou abrir as caixas grátis. Vou abrir as caixas grátis pra dar saldo. Ó, aqui não teria pago, aqui também não teria pago. Aqui também não. Aqui não sei, nem quero saber. Aqui não sei também. Aqui também não pagaria, não paga. Aqui não sei. Bora. Vai dar saldo pra mais duas, clã. Agora eu quero que todo mundo no chat digita empurra no GB. Pé. Última. Para. Tá bom. Ah,
Ah, guys, a gente saiu só com um profit de 6 mil reais na conta dele só. 6 mil? Só 6 mil. Tá bom? E ele já tinha luvinha que vai ficar show de bola. Ele não tinha faca ainda. Ele tinha luva, mas não tinha faca. Essa é a Talon Marble Fade dele, float 0.01. Caralho. Forte demais, irmão. Irmão, tá praticamente uma Fire and Dice essa porra, velho. Não tá não, só tem a pontinha amarela. Será que não tem overpay? Esse aqui é o play side, guys. É o play side. Aqui é o play side, vermelho e azul. Pattern 651. Mano, se não for Fire and Dice, deve ser algum dos pattern fake Fire and Dice. Não sei se tem muito overpay, mas mesmo se não tiver pra ele, porra, tá coisa linda demais. Guys, então csgo.net, cupom calvo, esquece. Primeiro high profit em solo gringo. Primeiro profit de alto nível em solo gringo. Ah, e essa daqui foi a reação do menino após ter ganho. Caralho! Caralho, meleca, na minha conta, meleca! Ah, não! Ah, não! Caralho! 900 não, porra! Caralho! Paga, porra! 900 não, fi! Acorda, amor! 900 não na conta, fi! Caralho, filho da puta, careca, bravo! Então, guys, depois de ter mostrado aí a reação do homem, csgo.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. Tamo junto, um beijo e fui.